new day. Yes, yes, danke televidente para que nos sintonizan algunos. Nos tiene nos último invitado Nangpa Awe. Nos tiene representante Nandi Selicor Awe. Nos tiene Cares Mercera, Kirsten Montañez, Antonio Desca Palom. Bienvenido, danke por venir, danke por venir. Buen día. Pasó, vos nada bien, pasó. Garbage is the new music. Mm-hmm. Yes. The recycling project, día 12 de diciembre. Sí, exactly. ¿Veis que dice? Cares, explícanos con el proyecto Abini, con vos nada bien, con idea. Well, eigenlijk denk ik aan je de 1 april. Dus we worden acercaat door de Fundación Bon Intention. En toen hebben we ook een película na Film Festival. En toen hebben we een película die heet Landfill Harmonic. En toen hebben we ook een school en secundario. En toen hebben we nos aguardo inspirador de what about nos hace algo así aquí un competencia de joven también para aportar material a reciclar instrumento material a reciclar de compas es película de un día tiene que ver un país es pobre así no entonces a través de landfill material que nos tira fue nada una valor de esa aquí entonces a través de un banda con material entonces a ver así una fama te con la chance de presentar con ama artista não famoso, anto minha sora esse abismo não nos tá, posso sair com nos próprio Yuna de Corso, só nos saco nos Yuna Corso tem muito talento, anto nos há se sair com minha sora nos di pelo ar, nos tudo nos projeto também um number, nos di lá que nos começa a pensar que é coisa grande que nos por há se para obter, anto nos di bom nos bebeu na sushi valor, sushi tem um tra música com sushi. Ok, eri bom for de garbage, ha sim música nova. Anto assim na era nós sabíamos que o nome garbage is the new music. Anto era aí assim na era nós só começamos a mensura, nós só começamos a cercar a escola na dia de para de abril. Anto para nos explicar na sim. Ah, depois explica bem. Yes, yes. Anto era assim na nossa seguir tiki tiki elaborar o projeto. Anto até agora que nós tinha grande dia 12 de dezembro agora na WTC. E critéria que o projeto me sentiu para o instrumento, tanto quanto ele pode dormir, mas hoje eu tenho um bando de 5 anos, um bando de 5 anos, dos nossos detalhes, e que está ajudando, não sai um picture para dia 2. Bom, nós começamos a instalar um grupo de expertos, de cada coisa que eu tenho guardado assim, dos cada um vac que eu tenho guardado do na, que está música, arte com reciclagem, nós temos um experto de silicorbes, que está elaborando silicorbes, que começa com o workshop de reciclagem, para dar um conhecimento básico de que é reciclagem, o que significa. Então, depois nós seguimos com o experto Gala, que está experto de obra de mão, okay. Plus reciclagem, Gala Lewis, sim. Então, nós começamos com um de silicone, que é John America. Então, depois Gala a seguir. Então, estava com a corretora escola, com a Strife-N. Nós tínhamos um candidato de 5 escolas. Ok. Me tinha visto, então, o grupo não consistia de entre 5 para 5 jovens. Ok. Sim, então, nós usamos e docente de CAV, música e drama. Para incorporar o projeto de um currículo para isso aqui. Então, depois de Gala, nós seguimos com Gideon Chandler, que é experto de música, e com Omar Sling. Depois de Omar, nós seguimos com Guineta de Palam, que está experto de drama, então está dando performance de stage, de stage Gini, performance, não, Gini, correto, Gini, tanto Gini, sim. Assim, a nossa partitura é
por el comenzamiento con el reciclaje, va a acabar teniendo las techas para las cosas. Sí, porque es importante. Por lo tanto, Balmo, ¿vos toques cuánto? Sí, un show. Sí, un show. Sí, da para mandar bastante beijo por el papel. Sí, es lo que es. Sí, es lo que es. Tengo preparado. Un genio, me da seguro. Sí, un tanto Gini, o Marceline, o Mesa. Sí, sí, con Gala Liva, Swag. Verdad, me debo saber, visa, no está para estar. Eigenlijk, en está para estar stiekem bezig, pero. Nos comienza fuera y trempando, pero esto requiere mucha preparación. Yo tengo que comenzar a buscar, pensar, qué como que, qué instrumento que voy a traer, qué como que voy a tocar. Entonces, fuera de ese, voy a formar una banda, entonces traigo un instrumento. Está pensando en eso, es docente de CAV, es docente de música aquí, todo está profesional. Pero no está así para joven, entonces no está aquí para cosas vivas. Para no hay otra idea, para no mirar sushi con otro huevo. Entonces, o Marceline aquí, el gai está jugando aparte. El gai aquí está creando arte con sushi, ¿no? Con, te dice, no, increíble. Entonces, eigenlijk, ese dame lo voy a tener ya sabra. Pero lo voy a tener una presentación de un banda chiquito que lo voy a tocar, riba instrumento de reciclaje, instrumento nan de material que voy a usar. Entonces, instrumento nan eita o Marceline está traen para nosotros. Entonces, me da ya preto, se di, das que me tengo que traer un buen cosa, porque me da para competir que joven nan. Mi escuela te pido mi competencia, me digo, no es verdad, tomar, Arnaldo, tapo competencia. Pressure, sí, sí. Un joven que está en la escuela, entonces, no, es verdad, ese a pasa, vos saco, ese a pasa, ora ku nang abay school nang paso ebisita na school nos tambe abay junto ku nang pabo para mira tambe kiko ta pasando ding field no anto cada vez ku nos bay school nos bisa no impresionante el proyecto aquí ta uno grande anto ese tambe gala amira talento gala Lewis amira talento Gideon Chandler amira talento Omar Sleng amira talento Gineta de Palma bisa wow es mucho na aquí increíble nos joven nang tinga ding. Mi tengo visto también es docente nan en manera con tanta hinca nan energía con tanta prepara el joven nan aquí tinta si es después de hora de school mayoría está si es después de hora de school que es una visa escuela por escuela así un parte de nan programa de les un par de escuela así el está en escuela que está aquí 150 mucha manda tu 150 mucha tra instrument anto for di esaki e ora e na skove e instrumentan ku mas arte ku a inspira mas tanto ku mas creatividad anto jese na be bisa okay na no sta be forma e banda ku ne ku boso permit mi dingani menciona escola mi tingu speak un rato ta disculpa ta Maristela VSBO Saint Ignatius Maria Colegia, Arbusweiser e Havo e VSBO, Regina Pazes também, Saint Paulus, Hans Lega, Marex na Cascora, Monsignor Loufer também está do meio, Trinidad Colegia, Stella Maris, Sky International School. Cada de escola aqui riba na mesta, preparando para já sabra o 12 de dezembro, não põe na mesa riba, escenario substage anto duna nos un competencia top. Wow. Mi pobisabu cada un joven aquí nan a prepara hopi bon. Ora mi wak e preparación, ora mi wak e material na mi kurpo ta kwe ke povel di mira kiko arte ta hasi, kiko nos po hasi kushushi, maja great miss. Una pregunta, ¿no? ¿Qué es el género de música que vos atiende según vos tanto? Tour, tipo, no se atiende urban, no se atiende tour, no se atiende salsa, no se atiende tambú, so, no se visa, vos me se ting, el músico, vos me se echa forma un banda, ¿no? El músico me se está variar. Anto tour tipo de música ahora bonita joven nanti hobby creation es docente na naturalmente mané no se visa ta docente na profesional ta music docente nanti tu nales dus e guía con nanta haya ta top ding detalle mi me estoy llama danki también na MCB por sombra na juni ora no se visa bosa pa bo por laga docente na y es na concerni por Cinti, por Viva, el proyecto aquí, no por, eigenlijk, mira, Kiko lo tengo que pasar en la final de competencia, no se hace una preparación, esa que está Sorrendi Santiago, Pito Polo, ayúdanos con la presentación aquí, entonces también nos trae instrumentos
forma un banda para yes. toca. Nos invita a MCB também, que está nos bancos amigos. Turbia, MCB está um banco que sempre ora botou um projeto viral, ora está trata green, costa um pascol, sempre não tem. Não está para comunidade, não está roupa ativo. MCB segura que um dia a companhia, não tem mais companhia, me tem cobiça também, que está querendo para invertir dentro de nós mesmos. Então, ora na Bini, não de te conte um projeto assim aqui, até ainda nós não sabemos de nós e não. Isso é uma surpresa, eu ainda não sabe de jeito. Mas eu tenho que momento que não há minha apresentação, não há visto, não há ideias que passam a nós na cantora, mas nós temos que papia. Então, eu não há vira parte de nossa organização. Me dá roupa e contento de parte de Silicor com a MCB para join us para sombra numa organização chiquita, tão coisa grande, coisa que está. Um grande, de cinco escolas, cada banda tem entre cinco para de cinco homens. Diferente gênero de música. Sim, sim. Ah, me está curioso para mim, não somente é parte que com natra. Kiko não também toca. Kiko não também toca. Mas não, é número não de banda não. Sim, sim. Sim, esse também nós estamos mais curiosos, tem vários aspectos de... Nós não sabemos. Para nós é importante, é parte de preparação, é candidato de aluno, quem tem aluno, vou ter que registrar o nome, para seguro hora de parte de premiação, então, para poder preparar esse setup de parte de som, que sim, nós mesmos sabemos que tem instrumento que não vai tocar, nós sabemos que instrumento não também, porque naturalmente, agora nós vamos com o Marco Gideon, para não por aí, até passou é instrumento que você traz e é arte que você cria é mesmo por zona bom passou até se é aquela te competência também um parte de cantamento, pero é noto um som festival se você canta malu você nota perde se você canta bom você nota gana boa arte de reciclagem mesmo está top então é instrumento na mesma zona bom é seita põe que você escolhe por gana é seita é competência o que você escolhe na tá gana prêmio prêmio de surpresa pero me tem que pensar assim cenário para competir, vai um prêmio acaba. Ok, não agredo. Foi um momento de um prêmio acaba. Sim, você não tem, não está guarda, moço. Sim. Tour, escolha também cai, também cai. Tour, everybody is a winner. Foi na hora que bota ding, mas nem uma bicha ding, é tanta de competência, bota um winner, pessoal. Bota uma iniciativa para bobar, é challenge aqui, para drenta, ding inteiro trajeto, e nota algo fácil. É tal, para sombra, mas nem uma bicha. Botei um comissão na pensa, o que você vai trazer? O que você cria? Vou fantasia, tenho que começar a flotar para pôr trazer instrumento então para poder tocar. Mas tampouco nós não podemos passar para essa competência. Mas um par de gravação com nós temos, não. E dia ele vai estar com um ar caliente, candela, candela. Mas você tem 7 lunas para trás, para o nós temos 7 lunas para trás, para o projeto. Mas você mira, um coisa que você vai dizer, this is something I have to share. Bossa, mamira, me tengo que pensar dos cosas. Mamira, un tire. Anto, mamira, un drum set traja de un material. Que a mi quer sani o Marsling não pode pensar para trás. Ah, bom, ela gana. Eu vou fazer um show. Nan material na instrumento com material com o Mara vai escolher com ele inspirar hobby docente hobby jovem então mas sinto me mais dois meses ora o Mara de comi e desca me tá competir que escolha que hobby na me tem que trazer um bom coisa me de great mas o Mara tá um experto em arte de reciclagem gala ali você também tem visto nós e você tem por voar top. Gideon também está nos tendo aqui, está para músico, está bem, tem que ir para a stage. Agora aqui, está bem, cabeça, a escola, está bem, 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 está bem
a mí te tengo picosi así, pues mucho na que sa. Está on fire. Sí, pues es docente nan también sa aquí con antiguo así. Sí, te mira que es un momento okay, estás aquí con tapa tapo ajá, momento durante día entero. Pero te miré entusiasmo de que hubo nada. Dus aparte ku e docente ta guia na e docente ta track nang nang mes ting school ku mamira ku ta nang ta track ye fro ku ting ting school ting e un je hove na mesta dirigente di e banda mener escola hala un banda medio mener escola hala un banda si o mi tela ge ultimo palavra si o passa e microfone pa nosa carrera sa ki na mi tela ga abo ke ultimo palavra prendo ku ba comeza pa per me pa bo por invita e pueblo di Kosovo pa dia 2 di dezembro ora. E 12 dezembro in principio tour a school tin carci se che tour a school non promedo per a cerca school non cui ya you desk a spiega a menciona a school non e per ha carci se che na anto se dato caso to carci ca se che na sempre ori per passer a passa cerca no si libremente in teori non sta va a ina conos por do na carci e da na WTC anto e competenza lo di 4 per che tour di a noci. Ok, quando va a carci? No, I'm going to explain it. New day.